Sai a frente, é, foi tá sofrendo aqui. Vai pro nome da dor. Cheia de graça.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Abra ali o portão. Que é que são fundos para fazer mal?
Nós vamos começar esta oração de rosário, inserida nesta semana em que nós recebemos as coroas, em que nós vamos aqui junto com a Zélia, a Imperatriz, e com o Eugênio, o Imperador, ajudar eles a viver esta festa. Que esta festa é de alegria para eles, mas também é de alegria para nós. Eu queria saudar não só eles, mas também queria saudar o Jorge Fernandes e a Maria Eugênia. Ao saudar o Jorge Fernando, eu saúdo todos os jovens que estão aqui presentes connosco. Ao saudar o Eugênio, saúdo todos os homens que estão aqui. Ao saudar a Imperatriz, a Zélia, eu saúdo todas as senhoras que aqui estão. E ao saudar a Maria Eugênia, como já saudei todas as senhoras, como elas estão um bocadinho combalidas, saúdo todos os doentes, os que estão e os que aqui não estão, os que estão no nosso pensamento. Glória a ti, glória ao Senhor. Glória a ti, glória ao Senhor. Damos graças e louvores ao Senhor nosso Deus, Criador do céu e da terra, de tudo o que há, visível e invisível. As plantinhas, as pedrinhas, os animais, a terra, o mar, tudo. E o ser humano, em que ele chamou de seus prediletos. Glória a ti, glória ao Senhor, glória a ti, glória ao Senhor. Todos. Glória a ti, glória ao Senhor, glória a ti, glória ao Senhor. Quer que nós façamos caminhada com ele. Glória a ti, glória ao Senhor, glória a ti, glória ao Senhor. Todos. Glória a ti, glória ao Senhor. Ele que nos dá força, ele que nos dá dinâmicas, ele que nos conforta, ele que nos consola. Glória a ti, glória ao Senhor, glória a ti, glória ao Senhor. Todos. Glória a ti, glória ao Senhor, glória a ti, glória ao Senhor. Continuaram a fazer o papel de mãe, que são as minhas irmãs. Vocês, para mim, além de irmãs, são como mães. Não há distinção. E acreditem, esta flor não representa nada. Vocês, quando me abraçam, é como se fosse o abraço da mãe a abraçar os seus filhos, é como um abraço de um filho a abraçar as suas mães. Ok? Portanto, uma para cada uma. Depois dá um abraço no fim. Vamos ser um bocadinho antes, não é isso? Está bom? Este papel está aqui, parece que é uma coisa de boa frente. Aqui no fim, aqui. A Zélia Maria tem a particularidade que é das quatro irmãs minhas, sem distinção, é aquela que quando eu abraço, eu sinto que estou abraçando a minha mãe. Eu já falei isto a ela. A Maria João. A
Maria Isabel e a madrinha, que também tem sido como uma mãe para nós e mãe da minha mãe. Pede a Deus preservá-la por muitos mais anos conosco. Depois entregue isso a ela. Então a nossa oração do Rosário, pedindo à Mãe Celeste que em cada senhora que aqui está, que a mãe que a abençoou, e que a gente possa olhar para Maria, principalmente as mães, que vocês têm um papel importante na sociedade, que é incrível o que vocês, senhoras e mães, sofrem, o que vocês, tu por amor, Maria fez o mesmo, o que o Espírito Santo interpela hoje neste dia, que a gente siga, nós também homens, mas que a gente siga os exemplos de Maria, vocês mães, mulheres. No primeiro mistério vamos celebrar a ressurreição de Jesus. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre. Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, agora. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, salvando as mãos. Nossa Senhora do Rosário, nós durante esses 7 dias também vamos fazer uma pequena oraçãozinha logo a seguir a este enfocado no Santo ou de Nossa Senhora, que é assim: a primeira parte é uma pequena, uma frase partida em duas. A primeira parte é uma prece à Mãe Celeste e a segunda parte é a confirmação de que a gente acredita nesta prece. Então é: Virgem Santíssima, não permiteis que eu morra em pecado mortal. Em pecado mortal não hei de um ver que a Virgem Maria me há de valer. Oh,
ascensão de Jesus. Sou bom ouvindo pensamento. Nós vamos pensar neste quadro, nesta imagem que aqui está. O Senhor Santo Cristo dos Milhares, que é o seu dia. Eu acho que não fica ninguém diferente quando entra aqui esta comuna e olha para este altar. Ninguém deve ficar indiferente, mesmo só olhando para aquela imagem. Parece real. Se nós contemplarmos aquela imagem sob três dimensões, nós vemos uns olhos, por onde a gente vai, ele parece que nos segue. Nós vemos uma boca aberta, um pouco aberta, como quem quer falar connosco. É preciso que a gente faça silêncio para ouvir o que o Pai Celeste tem para nos dizer. E nós vemos também que há uma das orelhas que está disponível. Um dos ouvidos que está aberto, digamos assim. Ele também quer ouvir a nossa prece. Ele também quer ouvir as nossas necessidades, o que nós precisamos. E Ele é Pai. E Ele escuta. Eu vou pedir um minuto de silêncio. E neste mistério eu peço que cada um interiorize em si quem é que precisa neste momento. Ou de uma prece, porque está em uma situação difícil, e sei que há pessoas, pedido aqui do nosso Imperador e da nossa Imperatriz, me pediram que há pessoas na diáspora que estão a passar uma fase má, precisam da nossa oração. E uma das obras de misericórdia, a gente vai falar nisto durante a semana, é esta, é rogar por vivos e defuntos. Então peçamos ao Senhor saúde para quem precisa dela e peçamos ao Senhor que leve alminhas para o céu, para aquelas principalmente que mais vão precisar e que já estão doidas para chegar à eternidade. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai os pecados e ouvi a fé. Pai, as almas de Deus, amém. Nossa Senhora da Conceição.
Espírito Santo sobre Nossa Senhora e os Apóstolos. Neste mistério nós vamos ter em linha de pensamento este altar. Mas este é só mais um altar que nós contemplamos, porque são 8 domingos. E em cada casa toda a gente se esmera de fazer o melhor dos altares. A primeira palavra que eu entro aqui e que me traz dizer é uau, isto é lindo. Mas a gente também tem que chegar a uma igreja, templo de oração. Nós que formamos a igreja viva, pedra viva, e temos que dizer uau ao altar e uau ao sacrário. Quando o ser humano, cristão, crente, que quer caminhar com Jesus Cristo, que quer que constrói esta beleza na sua casa, para receber as suas visitas, os seus amigos, quanta beleza que aqui tem, esta beleza tem que ser física, mas tem que passar por dentro de nós. Para o nosso coração, para a nossa consciência, para a nossa mente, para a nossa alma. Então o ser humano, e isto serve muito para os casados. Também para os jovens, mas sobretudo para os casados. Quando nós contemplamos, quando nós tratamos, quem tem, nós temos que tratar um altar e um sacrário, e a gente vai a um altar e um sacrário e a gente vê aquilo tudo muito bem enfeitadinho. Então também temos que ter consciência que se a gente quer o Espírito Santo a viver connosco e nós queremos, então somos templos do Espírito Santo. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, a vós. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, e as almas mais necessitadas. São João Paulo II. Rogai por nós. Virgem Santíssima, não permitais que eu morra em pecado mortal. Em pecado mortal não hei de morrer, que a Virgem Maria me guarde. Senhor, coroa-me, Senhor.
linha de pensamento. Nós olharmos para este altar, nós contemplamos vários produtos feitos pelo homem. Só é possível eles serem feitos com a graça e com o Espírito de Deus. Tudo o que está aqui é a obra da criação de Deus nosso Pai. Vamos contemplar hoje um pão que tão bem fica aqui. O pão que significa o trabalho do homem, mas que é abençoado por Deus. O que dignifica o homem é o trabalho e a oração. Eu já vi muitos, nesta vida que tenho 43 anos, já vi muitos senhores e muitas senhoras, por um pequeno pedacinho de pão, se perderam um bocadinho na vida. Mas eu também já vi, por um pedacinho de pão e por um pedacinho de vinho, e já vi muitos que se resgataram novamente para a vida. Deus, com o pão, fez-se alimento e caminho. Peçamos ao Senhor que nos dê esta luz da gente poder não nos faltar pão nas nossas mesas, não nos faltar a capacidade de saber que há pessoas que não têm pão na mesa e que naquilo que é a abundância que vem para nós, a gente deve também partilhar com aqueles que nada têm. Devemos pensar neles também. Pai nosso. Que estejas no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem a ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos as nossas ofensas. Vai as almas para o céu. Abençoai-nos as almas para o céu. Eu navegarei. Eu adorarei.
Contemplar a coroação de Nossa Senhora no céu com carinho. Neste quinto mistério, sobre uma linha de pensamento, nós vamos se agarrar a essas asas do Espírito, tão bem aqui foi contado. E é muito importante a gente não cair das asas do Espírito, para a gente estar sempre agarrados a Deus, nosso Pai. Uma das grandes virtudes do homem é a humildade. Maria é mestra. Ela ensina-nos como é que a gente deve ser humilde. Neste mistério, nós vamos ter a intenção, as intenções neste mistério, do Imperador e da Imperatriz. E vamos associar a eles com todos os seus pensamentos, todos os seus desejos, todos os seus projetos de vida. Estão aqui incluídos. E todos que estão aqui presentes, representando as suas famílias, também incluem neste momento uma prece, que vai juntamente com a prece do Imperador e da Imperatriz. E peçamos ao Senhor que o Espírito Santo faça de nós pessoas humildes. Tendo a humildade de Maria, bem melhor mesmo só ser humilde, de espírito com os mansos, do que repartir o despojo com os soberbos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Glória a nós, meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as mais necessitadas. Nossa Senhora da Conceição. Virgem Santíssima. Não permiteis que eu morra em pecado mortal. Em pecado mortal não hei de morrer, que a Virgem Maria me há. Amen.
vamos pedir também pelas intenções de Dom João Pimentel, lavrador, nosso bispo, da nossa Diocese dos Açores. Vamos pedir pela pastoral do Sr. Padre José Júlio Rocha, nosso amigo, nosso parco, desta freguesia. Que o Espírito Santo a eles todos os ilumine. Nós todos sabemos que um bom pastor é aquele que leva-nos, vai à frente, aponta-nos o caminho, vem ao meio para fazer caminhada connosco e vai atrás para que nenhuma ovelha se perca, nenhuma ovelha fique atrás convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve a Rainha. Mãe de glória, vida de Jesus, França nossa, salva-nos. A vós rogamos, os verdadeiros filhos de Eva. A vós esperamos, vindo e esperando as tuas lágrimas. É a coisa que vai a nós, os vossos olhos, e diz gloriosa, nós volveis. E Deus, desde que estejais, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó Clemente, ó Clemente, ó Santo Filho de Maria, rogai por nós, Santo Filho de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Senhor, tem piedade de nós. Jesus Cristo, ouvindo. Jesus Cristo, atendendo. Pai Celeste, que sois Deus. Tem piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus. Tem piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus. Tem piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus. Tem piedade de nós. Santa Maria. Rogai por nós. Santa Mãe de Deus. Rogai por nós. Santa Virgem das Virgens. Rogai por nós. Mãe de Jesus Cristo. Rogai por nós. Mãe da Divina Graça. Rogai por nós. Mãe Puríssima. Rogai por nós. Mãe Castíssima. Rogai por nós. Mãe Intacta. Rogai por nós. Mãe Itemerata. Rogai por nós. Mãe Imaculada. Rogai por nós. Mãe Amável. Rogai por nós. Mãe Admirável. Rogai por nós. Mãe do Bom Conselho. Rogai por nós. Mãe do Criador. Rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Oremos. Concedei a vossos servos, nós vos pedimos, Senhor nosso Deus, que gozemos perpétua saúde de alma e de corpo, e que pela gloriosa intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, sejamos livres da presente tristeza e alcancemos a eterna alegria. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Pai. Maria de Nazaré. Yeah.
gente. Será que eu ia avisar? Tu estás sem nada? Vou trabalhar, só podem sair. Quantas falam? Uma, na minha mão. Tem em cima da mesa. Já acabou. Já acabou. A escola está boa. Tem sentido a minha falta. Mas a família é que a sua pombinha. E agora que acabamos de chamar a pessoa, isto era a casinha atrás, vocês puseram lá o mesmo chão. O sentimento pode para fazer, já passou hoje. O super é que vai, o chefe vai ser mais rápido. É? Faz assim, porque é que não vai para lá. Ok, é, não esquece. Ok, já se esquece.